Gosto de chorinho. Então vou lá, como aquele. Tem um cara, o Holanda, aquele, como é que é o nome dele? Pô, toca bandolim pra caramba. Esse cara é foda. Milton de Holanda. Esse cara eu vi ele tocando, por exemplo. Um puta choro, ele, só ele com baixo de pau. Pã! Já é diferente, não é? Tocando, você o Amandu Costa. Eu vi o Iron Maiden, você vê que ele toca feito Jimi Hendrix, ele toca transido. Esse cara é de verdade. O Baden Powell. O próprio Rafael Rabelo, essas pessoas são feras, não emulam uma. Agora, você já viu o Caetano Veloso tocando violão? Ele parece que ele toma cafezinho com nojo. Aí vai fazer disco de rock. E você vai achar que broxura. Sabe qual é o problema do brasileiro? É achar que ser broxa é ser brasileiro. Você tem que ser meio brejeiro, você tem que ser. Ah, nós somos o povo mais violento do mundo. E fala, ela é carioca, é. Porra, pelo amor de Deus, eu não consigo. E outra coisa que eu agora, na minha autobiografia, sobre o Chico Buarque, eu estava pensando, minha mãe era fã do Chico do Buarque e era super arena. Ela era fã do Médici. E eu pensei assim, ela conseguia fazer analogias dulcíssimas entre os olhos azuis do Médici com os olhos azuis do Chico. Era fã tamanha dos dois que não conseguia distinguir um do outro. Agora, outra coisa interessante, o Chico Buarque, de esquerda, um subversivo, olha só a inocuidade galopante de uma imagem como Chico Buarque. Aí o cara, vocês pensam assim, na época dos anos 60, ele não fazia mal a uma mosca sequer, porque não tinha subversão nenhuma no que ele fazia, porque ele tinha uma. Ele era o noivo do Brasil, ele era o namoradinho do Brasil de direita. Na época, usava passarinho, o Ministério da Educação fez uma reforma atroz de ensino e inventou a execrável moral e cívica, que era para dar uma tenência cívica a todo cidadão brasileiro. Sabe o que as octogenárias professoras de moral e cívica nos ensinavam? Carolina, os seus olhos. E é parnasiano antigo, absolutamente medíocre. Agora, ah, o cara pode chegar me interromper e dizer, mas espera aí, é brilhante também, é muito bem construído. Assim, mas o Oscar Niemeyer também que construiu Brasília, aquilo é um cocô. Porque é um bom, grande escultor. Mas é um péssimo arquiteto, porque ele não pensa no homem. Ele pensa num conjunto de homens, porque é comunista. Então você vai lá, não é de graça que o Lago Sul está cheio de mansões e os apartamentos funcionais estão vazios, porque ele pensa bossa nova. Aí, em vez de fazer uma casa de tijolinho, pá, aconchegante, esperta, aí ele faz úteros maternos, bundas redondas. Todos os. O Hotel Nacional no Rio faliu, porque ninguém quer entrar numa parada daquelas. Você vai. Parece que você está sempre num plano infinito, numa obra do Oscar Niemeyer. É lindo, mas. É a mesma coisa passando. É lindo, mas é easy listening. É uma merda. Porque funcionalmente é uma coisa rebuscada, que fica procurando. Mas é a funcionalidade. A verdade do fato não está ali. Então você pega a música. Agora, o que é mais interessante, o mais fascinante na bossa nova, é a pessoa conseguir, numa cultura, num gênero musical, abarcar uma demanda intelectual profunda para o resultado final. Se você ouvir o coral de Ray Conniff, depois você ouve a Garota de Ipanema, é o mesmo resultado, porque é banal, porque é easy listening, não interessa, porque todo mundo. Você já viu o urubu do Tom Jobim? Um monte de dona de casa tentando aquela merda, pelo amor de Deus, isso é uma falta de. Que esses caras estão com a cabeça aonde? Um monte de idiota batendo palma sem saber do que se trata. Não que o Tom seja um cara ruim, não, porque um cara ele compõe bem pra caralho. Eu tô falando sobre o conceito da coisa, você tá entendendo? O conceito é podre. E o que é pior, é pernóstico. Você sabe que o Brasil fez a passeata da guitarra elétrica, contra a guitarra elétrica, e isso exatamente mostra a mentalidade. O Gilberto Gil tava lá contra a guitarra elétrica. Você tá entendendo? O próprio Gilberto Gismonti, que eu considero um grande gênio, uma pessoa sensacional. Mas isso é um fetiche de tarado, né? O que a guitarra elétrica tem a ver com as calças? Por quê? Porque você não chegar e fazer um som. Pô, tem um monte de guitarrista no Brasil. Se você toca guitarra elétrica, você é pior do que você fumar hoje em dia. O Gilberto Gil disse. O Gilberto Não é? disse que estava lá a convite da Elis Regina.
O que... babaca dele ter ido, né? Disse, olha, eu vou ter um compromisso. E três meses depois... Mas o Gilberto Gil é uma raposa no galinheiro, né? E três meses depois ele estava no festival com em Mutantes. Cima do palco com a guitarra elétrica. Mas o Gilberto Gil é a cara do Gil, ele sempre foi assim. Pô, o Gilberto Gil é assim, aquele ou em cima do muro, se existe uma pessoa em cima do muro e que atira para qualquer lado, essa pessoa é o Gilberto Gil. E eu tenho uma história, posso contar essa história? Eu sempre conto. Eu conto uma história do Gil, que é o seguinte, Birinha, você está aí, Birinha? Birinha estava comigo, porque pô, uma história tão insólita que ele está falando de testemunho, isso aconteceu. Seguinte, há uns 3, 4 anos atrás, eu fui convidado pelo Partido Verde, lá de Rio Claro, para fazer uma palestra. Foi em 2002, foi recém, 2003. Empossado, governo, etc e tal, aquela coisa da internet, então eu ia fazer muita, sei lá, música independente, baixando na internet, eu ia fazer palestras, fiz muitas palestras. Fui convidado para fazer essas palestras de internet, eu sei que fui o Birinha lá para Rio Claro, né? Aí chego em Rio Claro, eu não vou dizer o nome, está lá um cara, que é um figurão lá do PV, porque é partido do. Era um congresso do PV, e o cara estava cheiradaço. Porra! Se mordendo o brinco, né? Muito louco, né? Aí o cara, vai querer uma? Eu falei assim, não, obrigado, eu vou ter que falar, eu fico com problemas de fala quando, né? Ingiro substâncias, assim. É melhor não, acho que é melhor ficar tranquilo, né? Aí fiquei na minha. Aí o cidadão, quando fica nesse estado, ele fica muito confissional, fica muito vulnerável, né? É o que aconteceu. Aí ele, sem transição, me disse, você que, pô, tem uma rixa aí com o Gil, quer ver um vídeo do Gil? Eu falei assim, é claro. É óbvio que sim, né? Aí, né? Saca só, porque isso é muito sério. Ele tinha feito a palestra no mesmo local um dia antes, há 24 horas da minha palestra. Infelizmente, não pude cruzar com ele para dar parabéns para a sua palestra. Olha só, ele chega muito bem vestido, aqueles dreads ainda pequenininhos. Terno Armani, marrom, paradapapã, senta, assim como nós estamos aqui. Aí ele sentou, só que a coisa assim, olha, nós estamos aqui, o ministro está recém-empossado, alguém quer começar a palestra com alguma pergunta? Aí um popular ergueu o dedo e disse, pô, ministro, o que nós queríamos saber o seu plano de governo, né? Pô, é uma pena que eu não tenho um microfone aqui para fazer a mímica, mas eu vou simular o microfone aqui. Aquele microfone, assim, aquele, né? Aí, sempre faz, todo mundo faz isso, né? Quando vai o microfone, vai falar... Ele entrou em transe. Porque a reverberação... As vibrações... O paralelismo... ecoando pelo cosmos. Aí não, você pensa que era só. Aí baixou um preto velho, Pai Joaquim. A entidade era Pai Joaquim. Aí ele começou, deixa eu fazer para vocês aqui. Pai Joaquim. Ele, juro a vocês, eu não estou mentindo. Pira, vem cá. Tá por aqui. Ele começou, Pai Joaquim, o ponto era Pai Joaquim. Pai Joaquim veio de Angola, Pai Joaquim veio de Angola, Angola. Aí caiu assim, olhou altaneiro para a plateia e disse. É isso aí. E aí? Vai aturar? Mas isso é mais da vida. Pô, eu vi. E aí, esse cara é ministro da cultura. Você tá entendendo? E é muito. Tem uma credibilidade internacional. É tido como um herói. Um herói. Puta que pariu, a gente tá mal na. Vou dizer. Mas aí eu vou ter que discordar de você, porque o ministro incorporando pra mim é maravilhoso, cara. Ah, não, eu... Isso é um ministro do qual eu consigo gostar. É mesmo? Mas eu acho que foi num lugar inadequado, você não acha? O preto, isso você disse pro preto velho, não pro ministro. Eu achei o Pai Joaquim muito atiradinho, né? Porque ele não foi convidado, né, rapaz? Não me perguntaram o Pai Joaquim o que ele foi fazer ali, eu não sei, né? Mas esse tipo de coisa, sabe o que é engraçado, mas é triste, sabe por quê? Eles vivem desse expediente. Esse pessoal tropical fala, porque a rebimboca, não sei o que, ou não. Vocês já viram que o seu ou não é um apêndice retórico de uma funcionalidade multiuso?
Aí o cara falou assim, um cometa Halley vai passar por aí. Ah, mas deu uma opinião para Caetano. Porque o cometa Halley tem uma cauda e não sei o quê, ou não. Mas é muito fácil você ter uma opinião assim, não é verdade? Agora, vocês viram Doces Bárbaros? Eu estava no Canal Brasil. Eu vi na época, né? Beijo. Procure saber. Inclusive, Gil tem uma coisa sensacional. Essa história do Gil também é muito boa. Ele estava num festival de Montreux. E ele estava com um cara, o William, que era filho já de um cara da Black Hill. O Oberdan Magalhães morreu afogado. E o William Magalhães cresceu e foi tocar na mesma banda que o pai. Estava acompanhando o Gilberto Gil em Montreux. E esse cara é meio machão, né? O cara é machão, assim. E aquele cara que, pô, na hora do camarim fica assim, ei, pô, aquele cara é viado. Pô, aquele aqui deu a bunda. Assim, e o Gil começou a ficar irritado. Vem cá. Aí eu andou. Vem cá, William. Sentou na cadeira. Vai ser legal pra caralho. Você sabe das histórias de seu pai? Aí o cara já olhou assim. Você sabe que teu pai fez no passado, menino? Procure saber! Essa virou a vinheta. Então, assim, quando toda vez que surge uma situação dessa, a gente tem que mandar essa, porque essa ele saiu bem, né? A gente tem que admitir que essa foi muito bacana, né?